sabe? Restam 30 segundos. Eu não sei, eu jogador. Eu do bot. 185 do Champ e 90 do Brim. Vidente dos sonhos. É um fundo. Champ e Brim 1 de vida. Fundo? Olha, mata aí o Brim. Minha ult tá pronta. Champ e 1 de vida. Tem bala aí nessa arma. Restam 10 segundos. Lá vai fogo! Resta um inimigo. 4 na lona. Onde, Vitor? Reconhece. Caralho! Caralho, cara! Viado, tava torcida. Onde, Vitor? Onde, Vitor? Mano, não é possível, mano. Não acredito, cara. Tomar no meu cu! Matei o Chamber 3 vezes nesse round, mano. 185 e não morre.